Fala galera, Márcio Navarro na área, beleza? E aí, como é que vocês estão? Tudo tranquilidade? Vim aqui hoje para dar um recado muito especial a todos vocês que curtem os meus trabalhos. Pois é, o Star Plus resolveu liberar a dublagem de um grande filme que estava sendo super esperado por todos. Eu falo de Fresh. Pois é, Fresh é um suspense com Sebastian Noah, que estava sendo esperado há muito tempo, que teve um lançamento simultâneo mundial, só que não estava em português e resolveram liberar o PTBR de Fresh, que eu dirigi a direção da dublagem com o Marcos Souza e com a Jeanne Marie. Então, gostaria de convidar a todos a assistirem Fresh com Marcos Souza e Jeanne Marie, dublado, direção de Márcio Navarro, versão brasileira Bluebird, lá no Star Plus, beleza, galera? É isso aí, espero que vocês curtam, vejam sempre dublado, prestigiem a boa dublagem, principalmente porque eu sou o diretor desse super filme. Valeu, galera, um abraço e fui! Pô, fica a dica!